Olá pessoal, no nosso vídeo de hoje nós vamos falar como andar com um cachorrinho no carro. A gente parece uma coisa simples, mas eu vejo que a maioria das pessoas chegam com o cachorro andando no carro totalmente errado. Existe uma legislação aí que fala sobre isso, né? Em alguns casos até existe multa, né? Multa para andar com o cachorro solto dentro do carro, existe multa para andar com o cachorro na janela do carro. Então não pode, a gente não vamos falar muito de legislação, mas nós vamos falar aqui dos cuidados básicos. Aqui está o Dior, a Melissa, e aqui está meu netinho. Aí eu coloquei a foto dele aqui atrás, é porque na verdade ele nasceu agora recentemente, de um ano para cá, e todas as vezes que o meu filho chega aqui para levar ele, para andar com ele de carro, não, o carro não sai do lugar. Antes ele está na cadeirinha dele, sentado já na cadeirinha, né, e pronto, e seguro lá atrás. É porque a gente tem que contar, gente, pode ocorrer um acidente na esquina, né, e às vezes pode ter um problema seríssimo. Eu tenho aqui um caso de um amigo meu, um amigo nosso, né, que foi inclusive o Hunter da Betânia, ensinou ela a conduzir um cachorro na pista para a exposição. Ele era até primo do Eduardo Azeredo, eu lembro disso. E ele foi viajar com um cachorro que ele gostava tanto. Ele veio numa viagem de Brasília para cá e no início, logo que saiu de Brasília, a cachorra entrou debaixo do pedal do carro, acabou que ele capotou o carro, morreu ele e a esposa. É um negócio assim, tem que ter um cuidado, né? Tem que levar muito a sério. É igual para colocar o cinto. Antes de você sair do local, já coloca o cinto de segurança. Então, o ideal é que você coloque o seu cachorrinho já no local correto. Quais são as melhores maneiras de andar com o cachorro no carro? Uma delas é com a cadeirinha, né? Existem várias cadeirinhas que você pode comprar aí, né? E colocar no carro e adaptar, colocar lá o cintozinho no bichinho. E ele acostuma, às vezes até gosta daquilo, né? Cachorro, tudo é condicionamento. Se você não condicionar ele, ele não vai aprender. A melhor fase para condicionar é entre 4 meses e 1 ano e meio. Depois você não condiciona muito. Então, o ideal mesmo é ensinar o cachorrinho, a partir do momento que você ganhou ele, começou a andar com ele de carro, já é o ideal para você começar a adestrar ele. É um adestramento, condicionamento. Então, a cadeirinha é uma delas. Existe o cinto de segurança, você coloca uma peitoral no cachorrinho. Eu não gosto muito de peitoral, mas para esse intuito ele é bom. Você coloca o cinto, às vezes o cinto já tá, alguns cintos já vem com a peitoral já, ou você pode comprar a peitoral e colocar no cinto de segurança. É, outra coisa importante, essa cadeirinha e o cinto de segurança, o cachorro não pode ir na frente com você. Ele não deve ir no seu banco, do seu lado. Né? Por quê? Porque muitos carros têm airbag, no caso de uma batida, o airbag vai estourar e vai matar ele. Né? Então, a força do airbag é muito grande em cima do Jor. Imagina o Jor sentado no banco do lado do meu com o cinto de segurança. Se o airbag estourar, ele vai morrer. Então, eu tenho que viajar com ele, andar com ele no banco traseiro. Né? Então, o ideal é que a cadeirinha e o cachorrinho fiquem no banco traseiro. É importante isso. A gente tem algumas capas, né, para colocar no banco traseiro do carro, que ajuda um pouquinho na questão da higiene. Mas é só na questão da higiene, porque não zera segurança para o cachorro. Mas é importante ressaltar também que alguns cachorros têm muito medo de andar de carro. Né? Então, o que você tem que fazer? A gente orienta isso também. Né? Para que você possa começar, né, igual o Jó. O Jó, nos primeiros dias de vida dele, ele começou a viajar comigo, ele babava, vomitava, fazia de tudo. No decorrer do tempo, nós ajustamos. Né? Como que foi feito esse ajuste? A gente começou a andar espaços menores. Né, pega ele, vai aqui na padaria com ele, depois vai até na pracinha ali, começa a gostar, ele começa a gostar de passear com você, sai, dá umas duas voltas em 2 quarteirões, para e anda com ele. Ele vai acostumar, lembrar que o carro é um momento de lazer. Então ele vai adaptar. Agora eu chamo eles para ir aqui numa pracinha aqui em cima, que eu vou fazer exercício, levo eles lá. É, a hora que eu chamo, ele já entra sozinho, ele ama passear de carro. E com isso ele foi perdendo, né, aquele coisa de vomitar. Por causa da ansiedade, na verdade, a ansiedade, ele tinha muito medo e ficava ansioso, acabava vomitando. Então, isso é bom, às vezes, você procurar a orientação do seu veterinário, que existem alguns medicamentos, né, que pode dar e que melhorou. No caso do Dior aqui, eu usei um medicamento, um tranquilizante, e ele melhorou muito também com as viagens a longa distância. Então, ajudou bastante para ele viajar. Mas isso é o veterinário que tem que falar com você, tá, gente, com relação a essa parte. Posso prescrever medicamento aqui no canal, mas o veterinário assim, vai te orientar o que que você deve fazer se for um caso muito grave, de ansiedade muito grave. Então, nós falamos aí de como transportar seu cachorrinho no carro, não deixar ele atrás, não pode também, outra coisa que não pode, a legislação proíbe transportar cães
em carros abertos, né, que não tem segurança ali. Uma caminhonete, por exemplo, se você colocar o Dior lá atrás, além de ser muito sepultado, o risco é muito grande de morrer. Então não deve trazer, mesmo se quer colocar numa coleira, numa guia, não deve colocar, tá, gente? Pode, o risco é muito grande de morrer. Então eu aconselho sempre a usar sempre vou colocar o cachorrinho dentro do carro e, se possível, no banco traseiro, tá? Todo cachorro deve ser transportado no banco traseiro pela questão do impacto aí de, né, no caso de um acidente, né, não deixar que o cachorro sofra impacto do airbag, que no meio dos carros já tem airbag, então pode chegar a matar um cachorro igual de hora que chega a matar. Então é uma para proteger ele, para a segurança dele e para a sua segurança também, né? A gente sabe a responsabilidade que é de andar com uma criança sem cinto de segurança no carro, ou um cachorro sem cinto de segurança, se tiver uma batida numa velocidade de 120 km, ele vai passar o vidro do carro, furar o vidro dianteiro, ainda pode matar a pessoa que está na frente sentada, se for o caso. Então, botar no cinto de segurança, é ter certeza que está bem seguro, bem, para depois iniciar a viagem. Né? Que Deus abençoe a todos, fiquem com Deus. Nós nos encontramos no próximo vídeo aí, nós falamos de como transportar os cachorrinhos no nosso canal. Se você gostou, dá um compartilhado, compartilha, dá um likezinho aí, compartilha com seus amigos para que a gente possa prevenir, né, a saúde dos nossos cãezinhos. Tchau, tchau.